Dizem que a floresta não esquece e que todo homem ganancioso, mais cedo ou mais tarde, encontra o que merece. Hoje, o que vamos ouvir não é só um relato, é um aviso, um sussurro vindo do coração da mata. Seja bem-vinda ao Fogo, Maria do Socorro. Você trouxe uma história pesada, dessas que a gente sente o peso nas palavras antes mesmo do fim. Conta pra gente, quem era Ricardo? Boa noite, Jonas. Boa noite a todos. Ricardo era meu irmão. Garimpeiro, teimoso, valente e cego pela sede do ouro. Ele sempre achava que podia enganar a mata, que era mais esperto que os outros. Foi assim que ele acabou, entrando num lugar que nenhum caboclo sensato ousaria pisar. Um seringal abandonado, no coração do Acre. E foi lá que tudo começou? Foi. Ele contava que nos primeiros dias só sentia um desconforto. Aquelas trilhas apertadas, o calor e o silêncio. Mas não era um silêncio natural. Era como se a floresta prendesse a respiração só de sentir ele passando. Na segunda noite, veio o cheiro. Que tipo de cheiro? De carniça, com lama podre. Um cheiro que ele disse que agarrava no cabelo, na alma, e não largava mais. Na manhã seguinte, ele viu as pegadas. Não eram de homem, eram de algo maior. Garras curvas, fundo na terra. E ao lado, como se um tronco tivesse sido arrastado junto. Ele já suspeitava? Não. Ele ainda achava que era só bicho grande. Mas na última vila que passou, um velho tinha falado de uma criatura. O nome eu só ouvi uma vez da boca do Ricardo. Mapinguari. O guardião da floresta. Isso. O bicho com a boca na barriga. O olho só. A coraça que nenhuma bala atravessa. Ricardo achou que era lenda. Mas naquela terceira noite, ele ouviu um grito. Grija! Não parecia animal. Parecia gente. Gente sofrendo. Gente morrendo. Mas também algo além. Ele disse que o som vinha de todos os lados. Que o fedor quase o matou antes do bicho sequer chegar. Ele viu? Viu. Primeiro um clarão. Depois, o olho. Amarelo. Parado. Sem pálpebra. Encarando ele pela lona da barraca. Aí veio a criatura. Mais alta que um homem. Coberta de pelo vermelho. Sujo. Embolado. O peito era uma couraça. E no meio do corpo, uma boca. Com dentes amarelados e fome. Ele atirou. Mas a bala ricocheteou como se tivesse batido numa pedra. E depois? O bicho avançou. Devagar. Como quem sabe que nada vai impedi-lo. A última coisa que meu irmão lembra foi a garra, a dor e o olho. Aquele maldito olho. Ele acordou dias depois, ensanguentado, longe dali. Não tem ouro. Tem só o braço esquerdo, retorcido, marcado. Ele vive hoje no silêncio e diz que a floresta não o matou. Ela o deixou vivo, para avisar. Às vezes, a selva não quer vingança. Ela quer testemunhas. Maria, obrigado por compartilhar isso com a gente. E a vocês aí, que ainda duvidam das vozes da mata, cuidado onde pisam, porque o Mapinguari não esquece e nem perdoa.